Passarinho ali que eu nunca vi. E o gato fazendo um som que eu nunca tinha ouvido ele fazer. Vai vendo. Calisto. Fazendo somzinho, até lembrando algum tipo de pássaro mesmo. Esse gato sabe imitar pássaro. Mas é essa. O gato conversa com o pássaro. Olha lá. O gato sabe a linguagem dos pássaros. Se vocês conhecem que passarinho é esse ali, turma, deixe seu comentário aí que até hoje não descobriu. Preto, tem umas partezinhas brancas na asa, ó, que ele abre a asa. Tem um pet lembrando calopsita. Olha lá. E o gato ali fazendo barulho que eu nunca tinha visto.